terceira e última espécie, para fecharmos esse primeiro método e esse primeiro bloco, interpretação extensiva. Na interpretação extensiva, o intérprete amplia o alcance do texto objeto de interpretação. O texto diz menos do que deveria. O intérprete amplia, portanto, o alcance do texto objeto de análise. Então, interpretação extensiva. Exemplo. Nós fomos lá no artigo 5º caput da Constituição. Citei isso para vocês, inclusive, em direitos fundamentais. Olha lá o artigo 5º caput. Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, liberdade, igualdade, segurança e à propriedade. Olha só, os direitos e garantias fundamentais aplicam-se apenas aos brasileiros e aos estrangeiros residentes? Então, o estrangeiro não residente não faz jus a nenhum direito fundamental? Estrangeiro não residente não tem direito, por exemplo, à integridade física? Então, se você conhecer no Brasil um turista, estrangeiro não residente, você pode, por exemplo, torturá-lo? Não faz jus ao direito à vida? Você pode matá-lo? Ele não tem direito à propriedade? Você pode, por exemplo, subtrair os bens de um estrangeiro não residente? Óbvio que não. Então, a Constituição diz menos do que deveria, portanto. Logo, o intérprete interpreta esse dispositivo constitucional de forma a ampliá-lo para alcançar também estrangeiros não residentes, para alcançar também apátridas, portanto, tem interpretação extensiva, interpretação ampliativa, que o STF também fez, por exemplo, e já mostrei, no 226, parágrafo 3º, ampliando o alcance do parágrafo 3º, 226, para alcançar também as uniões homoafetivas, não apenas as uniões estáveis entre homem e mulher,